primeiro tempo, a reação foi essa. E o primeiro tempo de hoje também, para se esquecer. Fim do segundo tempo. E Marquinhos Santos assim já diz tudo, ou quase tudo. O último jogo do Fortaleza aqui na Arena Castelão tinha sido contra o ABC. Derrota e um futebol que não agradou. Então os jogadores já sabiam que a cobrança do torcedor ia ser muito grande. Eles sofreram um pouquinho, mas diferente daquele último jogo, comemoraram. O bom humor apareceu, mas demorou. Apesar do Fortaleza ter chegado com perigo nos primeiros minutos de jogo. Aí, aos 23 minutos, falta pro Asa. Cruzamento na área e João Paulo, de cabeça, abriu o placar. Atenção pro gol! Gol! Asa! O jogo passou a ficar tenso. William Simões vacilou na frente da área e o Asa poderia ter ampliado a vantagem. O erro do William Simões foi o suficiente para o torcedor pegar no pé. A cada toque do jogador na bola, vaias. Que no futebol tem dessas coisas. Hoje você é vaiado, amanhã você faz uma partida, faz um gol. Você é bom pra caramba. O Fortaleza buscava o gol a todo momento. Nesse lance, Lima cabeceou, o zagueiro evitou quase em cima da linha. Quem entrou foi Anselmo. O artilheiro tricolor quase marcou de cabeça, ainda no primeiro tempo. A trave, coitada, foi quem pagou o pato. Impaciência dentro e fora de campo. Temos que fechar o ouvido e jogar dentro do campo, né? A gente sabe que se a gente fizer dentro do campo, o torcedor vai estar junto com a gente. Atitude foi a palavra de ordem para tudo começar a mudar. Uma devolução para o William Simões, deu um cruzamento para a grande área de cabeça. Com 2 minutos, o William Simões fez um cruzamento perfeito. Rosinei deu uma de atacante. Do Fortaleza! Rosinei, camisa número 10. No início do segundo tempo. Pode-se dizer que foi ele, apesar do gol ter sido feito pelo Rosinei, né? De cabeça, coisa rara na carreira do Rosinei, eu falei para ele isso. Mas o mérito total do Simões pela jogada trabalhada. Isso só nos motiva mais para estar trabalhando. E isso me motivou mais para voltar para o segundo tempo e fazer um bom segundo tempo. A cobrança, impaciência do torcedor virou apoio, empolgação. Sendo assim, o Fortaleza virou o jogo. Railan cruzou, Juninho tocou. Pio veio em direção da bola, agora para. Vou falar uma coisa. Se eu erro o chute ali, a bola ia lá no escanteio. Para a felicidade dos tricolores, Pio acertou. 2 a 1. O Fortaleza sobrou, bateu o Juninho pro meio, Maranhão sobrou, Rosinei voltou, Pio bateu. Gol! Do Fortaleza! Pio! Quando eu vou bater na bola, apenas eu vou bater. Quem vai dar o direcionamento é Deus. E graças a Deus ele deu o direcionamento certo e foi no fundo da rede e garantimos mais 3 pontos. Maranhão teve a chance de ampliar e matar o jogo. Nos minutos finais, o Asa colocou pressão. O Fortaleza, na superação, voltou à liderança. Essa aí mostra a cara do grupo. O grupo é isso aí, ó. Superação, se impondo, né? A gente fez o que o professor pediu no segundo tempo. Numa noite onde o sufoco se transformou em alívio. Se o primeiro tempo foi triste, o segundo tempo foi de alegria. É, coisas do futebol. O cruzamento para a grande área de cabeça.